está muito acelerado. As tecnologias estão avançando muito rápido e muito tem se falado sobre o futuro. Mas, na verdade, o futuro já está aqui. Ele apenas não está distribuído ainda. Mas, como pensar o futuro além da tecnologia? Em uma palavra, propósito. E quando eu falo em propósito, acho que está acontecendo algum problema ali dentro, né? Não, é para desligar essa música, acho que é só de entrada, né? Isso, resolveram o problema. E quando eu falo de propósito, eu lembro a história de um menino que em 87, com 8 anos, quando perguntado em uma provinha o que seria quando crescesse, respondeu prontamente, dentista. A criança cresceu, se formou em odontologia e no meio dessa história toda ainda teve tempo para ser síndico aos 21 anos de um prédio de 144 apartamentos, quando começou a ensaiar ali um lado meio empreendedor. Fato é que já profissional da odontologia vislumbrava a profissão de oficial da aeronáutica, o que foi negado sua primeira tentativa, na sua segunda tentativa, e ele ficou triste, abatido, decepcionado, amargurado. Mas são nesses momentos de dificuldade, nesses momentos de fracasso, que aparecem normalmente algumas oportunidades. Foi quando ele, junto com um amigo, montou um pequeno negócio, um estúdio de pilates, numa lojinha bem pequenininha de 30 metros quadrados. Foi aí que ele começou a sua jornada empreendedora. E voltou a estudar, fazendo as suas pós-graduações dentro da odontologia. Foi mais uma vez tentar aeronáutica. Mas dessa vez, a história seria diferente. E conseguiu se tornar um oficial da aeronáutica. Mas só que a vida, às vezes, nos pega pressas. E nem sempre tudo acontece como a gente espera. Aí o canal você pode aumentar um pouco. Pode aumentar um pouquinho. O brigadeiro Bueno, comandante da aeronáutica, informou que houve um choque entre duas aeronaves esta tarde. Uma delas era um avião da Gol, que fazia o voo 1907. A aeronave saiu de Manaus, deveria ter chegado ao aeroporto de Brasília às 18h12, o que não aconteceu. A Força Aérea Brasileira deslocou aeronaves para uma operação de busca na região da Serra do Cachimbo, no sul do Pará, no meio da floresta amazônica. Segundo o brigadeiro Bueno, havia 155 pessoas a bordo do avião da Gol. O aeroporto de Matupá, em Mato Grosso, informou há pouco que o Boeing 737-800 da Gol, que estava desaparecido desde o final da tarde de ontem, foi localizado próximo à aldeia indígena de Capoto e Metotiri, no Alto Xingu. A FAB também confirma a identificação visual dos destroços da aeronave a 200 metros da cidade de Peixoto Azevedo, em Mato Grosso. Vou conversar agora com o Major Adolfo Aleixo, da Força Aérea Brasileira. Bom dia, Major. Bom dia, pois não. Há sobreviventes? Não podemos afirmar ainda. Mata fechada. Calor insuportável. Perigo de contaminação. Ataques de abelhas. Foi essa a rotina dos homens, na grande maioria militares, que participaram do resgate do voo 1907. Uma operação de 54 dias, que chegou a envolver mais de 800 pessoas. Começou no fim da tarde de sexta-feira, 29 de setembro de 2006. É. 5 quilos mais puro, 27 dias inteiros na selva.
Foram momentos difíceis, mas de grande aprendizado. O menino ainda jovem, 26 anos, recebeu medalha Santos Dumont. Para quem não conhece a medalha, ela é dada em tempos de guerra ou após pelo menos 10 anos de excelência de serviço militar a militares ou civis que prestam aeronáutica. E o jovem de 26 anos tinha pouco mais de 6 meses dentro da força. Mas o grande ensinamento que ele tirou disso aí não foi propriamente da medalha ou de toda a operação. Veio desses homens, que é o pessoal de busca e resgate, Paraçá, principalmente desse jovem aqui, Sargento Guardião, quando numa noite, no meio da operação, sentiu uma dor de dente, e o único dentista que tinha era o menino, que teve que se deslocar até a base de Cachimbo para um pronto atendimento. Após o atendimento, ele pensou, cara, vou dar 2 dias, né, de conforto para esse guerreiro, para ele ficar no ar-condicionado, um atestado tranquilo. E para surpresa dele, a reação do sargento foi a seguinte: tenente, eu volto com o senhor. Não posso deixar meus parceiros sozinhos na selva. Putz. Nesse momento, o menino pensou, cara, tem alguma coisa aí. Eu não tenho esse tesão que esses caras têm. Eu não tenho essa determinação que esses caras têm. Mas ele percebeu que se todo dia fosse dessa forma, ele teria um propósito na vida. Mas quando voltou para Brasília, as coisas não eram bem assim. E a cadeira de dentista já não cabia mais para ele. Foi quando ele iniciou sua nova jornada. Voltou a estudar, começou um MBA em gestão empresarial, voltado em estratégia na FGV. Fez coach pela Sociedade Brasileira de Coaching. Estudou Design Thinking na Ecos. E futurismo pela Perestroika. E foi aí que tudo começou a fazer sentido. Feito isso, ele tomou a coragem e a decisão de virar o jogo. Cancelou o seu CRO, largou a odontologia, largou o serviço militar e foi investir tudo em seus empreendimentos. Aquele pequeno estúdio, que antes tinha 30 metros, hoje são 6 unidades em Brasília, com cerca de 1.200 alunos ativos. E ainda tem uma lojinha, que é uma franquia, chama-se Aqualive, que ainda está em desenvolvimento. Bem, mas ao final disso tudo, ele olhou para trás e ao final dessa jornada ele viu, cara, será que todo mundo está sabendo disso? Será que alguém vai ficar para trás? E aí ele resolveu que os ensinamentos que ele teve ao longo da jornada, ele precisava difundir um pouco. Foi quando começou o Eu Crescendo na Escola, onde ele fala sobre criatividade, empreendedorismo e inovação para os meninos de baixa renda na periferia de Brasília. Começou também o Balada Insight, onde ele, junto com amigos, misturava show com palestras, empreendedorismo, iniciativas, onde na última edição tivemos o prazer de levar Roberto Chiniachik, um pouco menos de 2.000 pessoas, uma coisa bem bacana. Carregou também a bandeira da Perestroika, onde a gente tem a licença e agora roda lá, é o Tomorrow X, onde a gente discute cenários futuros em diversos setores da indústria, do comércio, da educação. Zian, The Future of Health, o futuro da saúde, onde rola uma imersão para o público da saúde, médico, dentista, nutricionista, psicólogo, onde eles são incentivados a explorar o futuro com ferramentas de design de futuro bem bacana, como nunca viram antes dentro da faculdade. E agora, um projeto saindo do forno, que é uma parceria entre o Eu Crescendo e Amplifica, que é a doutrinação e o treinamento de professores universitários dentro de universidades de Brasília. Está começando agora, numa universidade grande lá,
vai iniciar agora junto com o Google Educator, em 2018. Saindo do forno agora. Mas aí você para e pensa, cara, beleza, mas o que ele aprendeu com tudo isso? Depois dessa pequena jornada. Ele aprendeu a lei de Moore, que é a lei sobre os processadores, que a cada 18 meses, os processadores dobrariam a sua capacidade de processamento e diminuiria seu custo pela metade. Cara, o que tem a ver tudo isso? Calma. Só que teve um louco, mais louco que Moore, Ray Kurzweil. Para quem não conhece Ray Kurzweil, ele é fundador da Singularity University, que é a junção do Google mais a NASA, que financia projetos que impactam o mundo com coisas fantásticas que estão acontecendo agora. Vale a pena vocês pesquisarem sobre isso. Fato é que Ray Kurzweil pegou a lei de Moore e falou, amigo, essa lei não se aplica apenas para processadores. Ela se aplica a todo e qualquer tipo de tecnologia. E aí ele veio com um pensamento exponencial. E tudo bem se a gente não está familiarizado com isso. Porque não é culpa nossa. Nós fomos criados pela biologia, não para ter um pensamento exponencial, mas para ter um pensamento linear. O ser humano, biologicamente, pega a sua experiência passada e projeta o futuro de forma linear. A gente tem uma visão local quando você tem o seu endereço residencial, você tem aquela noção residencial. Você conhece mais ou menos o seu bairro. Você conhece a sua cidade, o seu estado já não conhece mais, o Brasil muito menos, o mundo nada. Então a nossa visão de mundo, o nosso conceito de história é muito linear, é muito local. Pensando no momento exponencial, a história nos diz que é um momento linear. Então tudo que aconteceu na história foi muito lento. As últimas grandes 3 revoluções que a gente passou, agrícola, industrial e digital, levaram anos para acontecer, centenas de anos para acontecer. E nos parece que é uma coisa muito lenta, linear, mas não é. É exponencial. E Ray Kurzweil, um dos maiores futuristas que a gente tem na atualidade, com índice de acerto cerca de 80%, diz que nos próximos 15, 25 anos, passaremos por mais 3 grandes revoluções. Genética, nanotecnologia, robótica junto com inteligência artificial. Mas isso está acontecendo agora. E para você ter uma ideia de como acontece e de como é tão rápido isso, se pegarmos 30 passos lineares, eu vou andar 30 metros, certo? Agora, se eu der 30 passos de forma exponencial, eu dou 23 voltas no planeta Terra. Então está tudo acontecendo muito rápido. E é nesse cenário de pensamento exponencial que as novas tecnologias estão acontecendo. Impressão 3D, realidade aumentada, realidade virtual, inteligência artificial, robótica, tudo muito rápido. Carros autônomos, drones. E isso é muito louco. E aí a gente pensa que está muito distante. Não está distante. Como eu falei no início, o futuro já está rolando. Ele só não está distribuído ainda. E quem está por trás de tudo isso? São grandes empreendedores. São pessoas fantásticas que fazem tudo isso acontecer. E estudando ao longo desse tempo, percebi, e compartilho de várias ideias disso, que esses grandes empreendedores possuem uma grande característica. A característica de conseguir distorcer a realidade. Eles têm o poder de distorcer de forma tão real a realidade, que eles conseguem agariar legiões de fãs, legiões de líderes. E tudo isso em função
de um propósito, onde as novas organizações têm um propósito que a gente chama de propósito massivo transformador. E todas as tecnologias que eu falei para vocês têm como algo maior transformar o mundo para um mundo melhor. Mas, Paulo, ok, você está falando sobre propósito e tal, mas, cara, é tão complicado achar o propósito. Existem tantas formas de achar o propósito. Como que é que eu acho o meu propósito? E dias atrás, vendo o vídeo de Jason Silva, procurem sobre ele, um cara fantástico, cineasta, filósofo, futurista também. Ele citava um artigo de Steven Kotler, publicado na Forbes em 2015. E quem não conhece Steven Kotler, ele é autor de alguns livros que eu recomendo: Abundância, Bold, The Rise of Superman. E ele fala essa questão de como achar o propósito. E nesse seu artigo, publicado na Forbes em 2015, ele diz mais ou menos assim: faça uma lista de 20 curiosidades que você adora saber. Sabe aquela curiosidade que você passa horas lendo sobre, que tem interesse de sentar com um especialista e ficar conversando, e você nem percebe a hora passar? Faça essa lista. Veja as intersecções que começam a acontecer entre 3 curiosidades ou mais. Porque curiosidade sozinha não gera paixão. E é nessa intersecção que começa a surgir a paixão. É quando começa a surgir a mágica. Por quê? Nós, seres humanos, somos tarados, obcecados por identificar padrões. Adoramos padrões. O nosso cérebro, ele é tarado em padrão. Porque à medida que você começa a achar padrão, você começa a liberar dopamina. Quanto mais padrão, mais dopamina. Mais padrão, mais dopamina. Esse processo, ele é a base para toda e qualquer tipo de paixão. Quem já ficou apaixonado aqui? A paixão. Bem, ele segue no seu texto dizendo: separe de 20 a 30 minutos diariamente para nutrir essa sua paixão. Leia livros, escute podcasts, assista vídeos. Você vai começar a contar uma historinha para o seu cérebro. Vai começar a contar uma narrativa e ele adora isso. Mas isso não é só suficiente. Você precisa comunicar essa sua nova paixão. Comece a conversar com pessoas que compartilham da mesma ideia. Faça fórum, crie grupo, sente com os amigos na mesa de bar para conversar sobre. E aí ele vai para uma segunda lista. Crie uma lista com 10 ou 15 problemas mundiais que você gostaria de ver resolvido. E acha aquele problema que possa ser resolvido pela sua paixão. A curiosidade leva à paixão. Ver um problema mundial ser solucionado pela sua paixão. Meu amigo, isso é o seu propósito. Steven Kotler, muito prazer, meu nome é Paulo Henrique.